Graças ao Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, galerinha. Tudo bom? Bom dia. Galerinha, agora eu queria refletir a respeito de uma coisa boa, muito boa, churrasco. Quem que não gosta, né? Ainda mais nesses tempos que isso tem se tornado mais raro, né? Devido, né, esse custo disso, né? E custo de tudo, aumentou o custo de tudo. Mas é bom o cheirinho, né? Enfim. Mas eu vou focar na parte que me interessa aqui, é no carvão na brasa. A galera que faz churrasco aí, né, sabe muito bem, né? Põe o carvão lá, né, acende o fogo, deixa uma brasa boa para de repente ter né, assar bem a carne no ponto bom, para que ela não queime nem fique crua, né? E daí, enfim, terminou o churrasco, recolheu, mas a brasa tá quente lá ainda, né? Tá quente, pô, como é que eu vou mexer com você agora? Vamos, deixa amanhã cedo eu mexo, né? Acho que de noite vai apagar a brasa, né? E ainda tem bastante carvão lá, né? Tem bastante carvão pra pegar fogo. Beleza. A galera foi dormir, tudo, as churrasqueiras foram pra lá de fora. Daí, acorda de manhã, só uma cinza, assim, uma cinzinha assim, sem sinal de fumaça, sem sinal de brasa, nada, né? Poxa, onde que foi aquela brasa, né? Aquele braseiro? De repente, se eu colocar um carvão, uma madeira lá, não vai nem fazer nada, porque, né, o braseiro já se apagou. Eu tô refletindo isso a respeito de uma coisa, sabe, que tá acontecendo agora. E está escrito na palavra que iria acontecer. A palavra fala assim, galerinha. Por se espalhar a maldade, o amor de quase todos se esfriará, se apagará, né? Olha, galerinha, é assim, estamos vivendo em tempos muito maldosos, sabe? Assim, e se você se isolar, galerinha, se você não se unir com uma galerinha que tem amor no coração, você sabe que o amor vem do Espírito Santo, né? Não vem da carne, é do Espírito Santo. Ou seja, onde há Espírito Santo, há presença de amor. Entendeu? E assim recíproco também, né? Onde há amor, há Espírito Santo. Onde há Espírito Santo, há amor. É muito interligado isso. Então, galera, é assim, ó. Se você ficar sozinha, sabe? Tipo, poxa, eu só aqui em casa, só orando e tal, eu consigo e vou nadar abraçada, vou alcançar a salvação. Olha, pode ser. Mas vai que, de repente, você se canse um pouco, cochile, e a brasa vai apagando, apagando, apagando. Só acorda com a cinza. Quem que vai acender essa chama aí novamente, essa brasa? Se não tiver um outro irmão, com amor no coração, com o Espírito Santo orando por você, né? Vocês caminhando junto. Galerinha, isso é muito importante, viu? Nesse momento atual é muito importante uma comunidade, irmãos unidos para enfrentar essa batalha aí, entendeu? É muito importante, você que tem cela, vá na cela. Você que não tem, procura uma cela, uma comunidade, enfim. Estou falando aqui por várias denominações, mas busca a comunidade, busca os irmãos, vai visitar seu irmão. De repente, se você não tem, mas tem aí pessoas ao seu redor que gostam e cultivam a fé cristã, se unam, orem. Louvem a Deus, adorem ao Senhor, não deixe essa chama do fogo do amor de Deus se apagar. Porque, galerinha, estamos vivendo um deserto. A gente sabe que tá ficando de noite. E de noite o deserto é frio. Menos de 10 graus. Esfria. Esfria. Galerinha, por que ele falou que o amor de quase todos esfriará, se apagará? Quase todos. Porque a maldade está se espalhando. Você vê ao seu redor, galerinha. Então, galerinha, se unam para orar a Deus, ler a palavra, glorificar o nosso Senhor Jesus Cristo, se alimentar do Espírito Santo, que esse braseiro fique cada vez mais forte. E a todo tempo tem um irmão colocando a lenha lá, entendeu? Porque de repente não adianta ter um monte de gente também e não colocar lenha no braseiro, né? É importante sempre ter alguém de joelho com fé, clamando ao Senhor, viu? Galerinha, olha,
Tamo junto, somos cristãos, viu? Vamos nos dar as mãos. Somos cristãos, vamos nos dar as mãos, independente de denominação. Temos que nos unir. Cristo é um. O inimigo é um também só. Nós cristãos temos que se unir, galera. Se Cristo é um, não tem por que haver divisão entre os cristãos. Galerinha, vamos se unir, por favor, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, galera. Chega de divisão, não pode haver maldade entre os cristãos. Não condiz, galera. Amor no coração, galera. O Espírito Santo certamente virá. Glória a Deus por sua vida, viu? Deus abençoe grandemente. Com Deus. Tamo junto. Tamo orando, viu? Valeu, com Deus. Tchau, tchau.